Papai Noel, não faz mal, logo é Natal. Que música doida é essa, Bidu? Bidu não, Biduel. Biduel? É, uai, uma mistura de Biduzinho com Papai Noel, ho, ho, ho. Aff, cada uma que você inventa, mas cadê os presentes? Presentes? Ah, pois é, Lari, ninguém me deu um presentinho sequer. Povo pobre, viu? Minha nossa, af, nunca nem vi. Ah, essa é boa. O senhor Bidu, quer dizer, Biduel, sabia que você é quem precisa dar os presentes para as crianças? Eu? Euzinho mesmo? Ai, mas por que eu? Tudo eu? Porque você é o Papai Noel. Pensando bem, não quero mais ser Papai Noel não, viu? Vou pensar em outra brincadeira. Sei. Tudo bem. Só se você prometer uma coisa. Ih, lá vem. Prometeu o quê? Fazer uma historinha de Natal. Ufa, beleza. Então quem quiser que a gente faça uma historinha, deixa aí nos comentários, tá bom? Ai, que bom. Pelo menos me livrei dessa história de dar presentes. Que é isso? Eu quero é ganhar presente. Que foi aí, hein, Bidu? Nada não, Larizinha. Só estou me despedindo do pessoal. Tchau, galerinha. Até a próxima. Esquece de comentar aí não, hein? Galera, já deixa o like do tamanho do mundo, se inscreva no canal e tchau! Nossa, a menina fica gritando aqui, mas tchau!